prática do programa, na qual na produção de todos os parlamentares presentes, uma saudação muito especial ao deputado da Ibanez, aqui acompanhado de esposa, especial porque foi o seu avô. O participante é ministro do exterior, quando se prende da democracia. Senhor secretário-geral, senhoras e senhores, é motivo de muito orgulho para mim participar dessas comunidades que comemoram 50 anos do Palácio da Maratina do Brasil. Apenas uma semana depois da semana, depois de nós termos cargos para os governos. Essa é uma forma e é também uma grande obra de arte para o ministro. Essa história que estamos vivendo. Que herdou o nome do velho casarão da Palavra, como já teve, e que é um testemunho da capacidade do povo brasileiro de criar e recriar-se sem medo do passado e com os olhos voltados para o futuro. Foi com esse espírito, aliás, que o senhor construiu a nova capital. E foi com esse espírito que esse palácio e seu interior foram concebidos. O Palácio da Maratina integra o patrimônio histórico e cultural do Brasil, reconhecido pelo mesmo em 1987. E mais que isso, é um patrimônio vivo do povo brasileiro, do Estado brasileiro, do Brasil. E é com o objetivo de preservar e de valorizar este valoroso patrimônio e nós assinaremos hoje convênios e instrumentos com diversas instituições parceiras que nos ajudarão e já vem ajudando, aliás, o noticiário hoje pelo Correio das Ciências, nos ajudando a cuidar do palácio, das suas obras de arte, das peças de mobiliário, bem como resgatar a sua memória. Eu gostaria de agradecer especialmente a importantíssima contribuição da Universidade do Brasil, do Ministério da Cultura, do Ministério da Educação, do Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Brasil, do Instituto Sérgio Rodrigues, do Correio Brasiliense, do senhor Wilson Schuster, que está resgatando a obra do designer Bernardo Figueiredo. Eu destaco que o afeto do sonho do rosto do Volpi, que da pouco tive a ocasião de contemplar, é uma das prioridades dessa restauração. Já contratamos um restaurador indicado pelo Instituto Volpi para elaborar a renovação de laudo técnico, será cotejado com o laudo britânico e contará com o orçamento para a realização de trabalhos de maneira cuidadosa e profissional. Aliás, o Volpi, o Sábio Prêmio, o Fácil Brasileiro, era comunista. Costumava os comunistas ser ateus, né? No entanto, ele tem essa obra, que é uma maravilha, esse sonho do mundo, e uma capela dedicada ao Cristo Operário, na Vila Mariana, que vale a visita por ser. Nós não estaríamos comemorando esses 50 anos se não fosse, claro, o gênio Oscar Niemeyer, que se uniu à visão do embaixador Brasil Coutinho e ao trabalho dos comemorados hoje, do arquiteto Olavo Edinho Campos, do professor Carlos Heinz Berger, do designer Bernardo Figueiredo e do operário Agostinho Xavier de Souza. A homenagem que prestamos a ele se estende a tantos artistas, arquitetos, designers, e não nos esqueçamos de tantos que se engajaram nessa obra extraordinária. Das pinturas de Portinari e Volpi aos jardins de Bruno Marques, das tapeçarias de Madeleine Colasso aos interiores de Sérgio Rodrigues, os painéis de Atos Pucão, ao público meteórico de Porto Jorge, esse palácio oferece uma notável mostra da nossa história
da diversidade da nação brasileira. Assim, há 50 anos, a gênese de extraordinárias peças de arte e design, quisemos que a celebração motivasse a criação de novas obras que se integrem às atividades protocolares que se realizam nesses salões. Aqui é efetivamente um museu importante do museu, para ter recebido visitas regulares, de estudantes, de visitantes, de turistas. E eu penso que nós vamos dar realmente um tratamento museológico a todos os acervos, como fizemos com a Paula, que fala de um tratamento de uma pessoa que é uma pessoa. Este museu com outros museus semelhantes, que são museus de residência e museus de estabelecimento de governo. A forma de termos intercâmbio, troca de peças de dados para outro, produzimos aqui seminários, cursos de capacitação, enfim. Nesse 50 anos, essa também é uma das coisas boas além dessas coisas que estão aqui numeradas. Desse discurso. Então, meus amigos, vai ser complicado também esse tipo de estilo, novos empreendimentos. Nós vamos comunicar amanhã, no Diário Oficial da União, o edital de concurso que está sendo realizado com as participações da FUNAT, do Prato de Freire, da Academia Brasileira de Música, da Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro, para a composição de duas obras musicais para o Paraty. A fanfarra vencedora será executada em eventos comemorativos do 50 anos do Palácio ao longo de 2017. E o dobrado pela banda Fusteiro de Lavais, que escolherá no Palácio como o dia do diplomático, dia 20. Juntamente com o dobrado para o governo. Mas talvez possam até mais uma baita. Você pode ter de vista que o Palácio dos Árabes foi concebido para exercício de diplomacia, uma atividade abstrata e para a projeção internacional do Brasil. E é possível também enxergar nesse palácio, meus amigos, a promessa de um país otimista, autoconfiante, para a justiça do mundo e preparado para cumprir um papel de destaque no Conselho das Nações, em consonância com o enorme potencial do nosso povo, da nossa gente. O Itamaraty almeja ser, como tem sido ao longo de toda a existência do Ministério das Relações Exteriores, um instrumento para que isso se concretize. O evento de hoje é para celebrar não apenas a obra, o sonho que se realiza, mas também os seus criadores, arquitetos, diplomáticos, artistas, operários e tantos outros criadores que integraram esse palácio. A esses indivíduos extraordinários, aos seus parentes e amigos, eu quero expressar o nosso profundo agradecimento à nossa sincera gratidão. O produto do seu trabalho, da dedicação e genialidade, transcendeu a sua existência finita, meus amigos, muito atrás da conhecida, e alguns familiares que já foram colaboradores e construtores da construção de homenagem hoje. Eu diria que o produto do seu trabalho é uma marca permanente da vida do Brasil. Durante a construção do Palácio Itamaraty.
recebendo a insígnia em seu nome, a arquiteta Maria Clara Hedwig de Campos, filha do agraciado. No grau de oficial, a título póstumo ao senhor Bernardo Figueiredo, criador do mobiliário das salas Portinari, Rio de Janeiro, Bahia, Dom Pedro II e duas réplicas, recebendo a insígnia em seu nome, a senhora Ângela Figueiredo, sua filha. No grau de oficial, ao senhor Agostinho Xavier de Souza, funcionário aposentado do Ministério das Relações Exteriores e participou das obras de construção do Palácio de Itamaraty. Durante a construção do Palácio Itamaraty, recebendo a insígnia em seu nome, a arquiteta Maria Clara Hedwig de Campos, filha do agraciado. No grau de oficial, a título póstumo ao senhor Bernardo Figueiredo, criador do mobiliário das salas Portinari, Rio de Janeiro, Bahia, Dom Pedro II e duas réplicas, recebendo a insígnia em seu nome, a senhora Ângela Figueiredo, sua filha. No grau de oficial, ao senhor Agostinho Xavier de Souza, funcionário aposentado do Ministério das Relações Exteriores e participou das obras de construção do Palácio de Itamaraty. No Brasil, fundado na Universidade de Minas,
pessoa que eu estou aqui fazendo uma conferência de baixo, que foi professor. O privilégio de ter sido filho de um arquiteto, quer dizer, nada melhor para o que ser filho de um arquiteto. Claro que o design é o filho da arquitetura, historicamente, o filho da arquitetura. Então, para mim, eu acho que a melhor profissão que eu podia ter escolhido para meu pai foi a arquitetura mesmo. E a verdade que ele foi, a importância que ele teve, tem uma coisa que me intriga muito na obra da vida dele. Ele como profissional, um arquiteto, um artista, é que ele se formou na década de 20. Ou seja, antes do modernismo praticamente, então os trabalhos que ele fazia na faculdade que eram trabalhos com ainda o estilo clássico, com ornamentos, e toda coisa para a década. E ele não se formou, teve essa tendência, assim, porque no Brasil, na década de 30, tanto mulher parece que esse senhor é uma mulher de representação, não vou fazer.
para fazer uma brigada funcionar, né? Porque não fosse uma capacidade de uma coisa, a barra pesada, né? A coisa de resolver os problemas sérios, o dia a dia, o dia a dia, que está trabalhando no caso, não só de quem está executando o dificuldade da sua instalação. Então, o Bertrand é uma pessoa assim, uma pessoa brilhante, uma pessoa que a fala até hoje do sotaque, mas ele tem uma coisa que está no Brasil e desconhecido. Mas ele era assim, uma pessoa, ele é praticamente um fundador, ele é um fundador da vida. Se não fosse o Bertrand, não existiria uma riqueza, né, de reflexão, de proposta, de conforme. Enfim, no entanto, ele tem uma certa sabedoria, praticamente no animal. Porque são pessoas de conhecimento e, enfim, uma pessoa extraordinária que tem que ser conhecida. Ele tem uma forma fundamental nessa transformação do Brasil de um país, vamos dizer, da moderna para o mais moderno. Enfim. Isso, o privilégio está aqui com vocês, né? Esse palácio que condensa toda essa história, né? E que une tantas pessoas, que une tantos artistas, que talvez alguns aglutinados pela capacidade de organização que nós fazemos no Curitiba, e conseguiu juntar essa gente toda, né? Condensar isso nesse palácio. Está encerrada a cerimônia.